same situations to different faces. Change up her face since her daddy left her. Too bad he never told her she deserved much better. Johnny boy always played the fool. He broke all the rules so you would think he was cool. He was never really one of the guys. No matter how hard he tried, not the thought of suicide. It's kind of hard when you ain't got no friends. He put his life to an end, they might remember him then. You cross the line and there's no turning back. Told the world how he felt with the sound of a gas. No matter what you say, don't take away the pain that I feel inside. I'm tired of all the lies. Don't nobody know why. It's the blind leading the blind. Guess that's the way that the story goes. Will it ever make sense? Somebody's gotta know. There's gotta be more to life than this. There's gotta be more to everything I thought exists. Antes deu um problema meu de pressão alta, né? E fui no médico, aí ele mandou, receitou esse comprimido e mandou fazer caminhada. E eu gostei, eu não caminhava também antes. Mas depois que eu comecei a caminhar, achei melhor. Meu corpo mais saudável, né? Meu futuro, geralmente eu espero fazer as minhas caminhadas e Deus me dê a minha saúde, tocar a vidinha até quando Deus nos levar, né, deste mundo, que nós não vai ficar aqui para semente. Claro que, né? Então eu espero isso. A mensagem que eu digo é que eles sigam esse caminho que estão fazendo, fazer uma boa caminhada e se reservar o corpo, tratar, né, comer bem, não bebida e álcool, essas coisas não, mas puder fazer um tratamento melhor para o próprio corpo é mais saudável. É. Benefício, eu só posso dizer que ontem eu fiz a avaliação aqui e está tudo normal. Tudo normal, meu peso ideal, gordura, tudo. Enquanto Deus permitir, estarei correndo e olha, eu acho que todas as pessoas deveriam correr, principalmente as pessoas que já estão na chamada terceira idade, porque para mim é um grande remédio. Disposição para enfrentar a vida, para viver. E correndo, praticando exercício, correndo, você exclui muitos medicamentos da sua vida. Recomendo, e eu acho que atividade física diária, mesmo que seja 30 minutinhos, não precisa ser nada muito intenso, eu acho que faz bem, te traz qualidade de vida, te dá mais ânimo, mais disposição, eu acho que é por aí. Eu quero correr até quando eu tiver, então aguentar e tiver cento e tantos anos, eu quero estar em cima. Eu até aconselho os mais novos que continuem, que não, não,
Isso é muito bom, tanto para a saúde como é um esporte bom, né? É, a gente tem que... É, eu tô de idade, ficar deitado no sofá assistindo televisão é pior, então correr mesmo, né? É, o ano passado eu tive a felicidade de ganhar essa prova, né, de vencer. E esse ano eu tô tão feliz quanto o ano passado. Porque ontem eu corri uma prova de pista de federação em busca do índice do Ibero-Americano, que será na Venezuela em junho, no 3 mil metros. E era, o índice era 8 minutos e 10 segundos. Eu consegui fazer 8 minutos e 1 segundo, eu baixei 9 segundos do índice. E pra mim foi muito gratificante. Então essa prova, eu tendo conseguido chegar em segundo, me deixou muito feliz por eu ter já feito muita força ontem. E hoje um ótimo resultado, segundo lugar, sendo o primeiro brasileiro, para mim é muito gratificante, pela qualidade dos participantes.